Por alguns meses, Rondônia permaneceu na taxa de 100% de ocupação nos leitos de UTIs. Vários pacientes ficaram na fila de espera, tanto em hospitais públicos como particulares. E o que era tanto temido acabou acontecendo: o colapso na saúde. Uma força-tarefa foi realizada pelo governo em parceria com outros estados. Mato Grosso do Sul foi o primeiro a amparar os pacientes de Rondônia. Foi um momento marcado por muita tensão, preocupação e desespero. A chegada da primeira remessa de vacina contra a Covid-19 trouxe alívio e esperança de dias melhores. E com o passar do tempo, a população rondoniense recebe uma boa notícia. A maioria dos leitos que antes estavam todos ocupados estão agora assim, vazios. De acordo com a Secretaria Estadual de Saúde, esta semana, Rondônia teve uma queda significativa de 74%. Rondônia está sem filas de espera há 3 meses. O total de pacientes internados com a Covid-19 no dia 17 de março era de 854 pessoas e 170 na fila de espera. Atualmente, o estado tem 265 pacientes internados. O governo do estado tem realizado algumas ações que contribuíram para essa diminuição. Uma delas foi a Operação SOS Vacinação, com o objetivo de ajudar os municípios que estão com dificuldade na execução da vacinação e também aos 25 drive-thrus de testagem. O secretário de Saúde, Fernando Máximo, conta que além da conscientização feita pelo estado para com a população de Rondônia, é fundamental que as pessoas continuem com os protocolos de segurança. Hoje nós temos 265 pessoas internadas, ou seja, de 1.024 para 265, tivemos uma queda de 74% na necessidade de internação de paciente Covid-19 em Rondônia. Especificamente quanto aos leitos de UTI, na mesma data nós tínhamos 336 pessoas internadas e 119 pacientes aguardando numa fila, totalizando 455 pacientes dependendo de uma unidade de terapia intensiva. Hoje temos 131 pessoas internadas e, obviamente, ninguém na fila. Ou seja, de 455 para 131, tivemos uma queda de 71,2% na taxa de ocupação de leitos de UTI. Isso se deve a uma série de ações, mas principalmente a vacinação, que tem acontecido de forma eficaz, e também a testagem em massa com isolamento dos casos positivos.